Olá a todos, meus queridos e minhas queridas do signo de Capricórnio. Eu vou fazer a vossa mensagem para o mês de agosto. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Deixem também aberto na vossa mente que a espiritualidade tem o seu próprio tempo e daí às vezes trazer mensagens mais futurísticas, principalmente neste tipo de mensagem, que são mensagens mensais. E eu dou sempre um prazo de 3 a 6 meses, porque nós podemos estar a pedir a mensagem para o mês de agosto, mas até a situação à qual eu posso trazer para vocês ser mais para a frente, setembro, ou até ao final do ano, ou por aí fora. Porque, como eu digo sempre, a espiritualidade tem o seu próprio tempo e o que a espiritualidade traz é as energias que estão presentes na vossa vida, mais próximas a vocês. Porque nós temos sempre a possibilidade, através do nosso livre-arbítrio, de alterar estas energias. Daí eu dar sempre um prazo de 3 a 6 meses. Vamos ver o que a espiritualidade tem para vocês. Eu vou começar primeiramente com o espírito animal, tirar o vosso espírito animal, a vossa energia principal para o mês de agosto. Meus queridos seres de luz, signo de Capricórnio, por favor. Qual a mensagem para mês de agosto? Mostrem-me, por favor, de forma clara e precisa a mensagem para Capricórnio. Gratidão em meu nome e gratidão em nome de todos nós. Grata por tudo. Mostrem-me, por favor, a mensagem. Qual as energias principais? Espírito animal. Espírito animal, por favor, para Capricórnio. Mostrem-me, por favor, de forma clara e precisa. Qual o espírito animal para Capricórnio, por favor? Uma já saiu. Duas, ok. Vocês têm o Falcão. E o Falcão diz-vos: deixa que o espírito seja o vosso guia. Esta carta tem saído, pelo menos acho que em 3 signos que eu já fiz, esta carta saiu. E é como se realmente o mês de agosto, não só para vocês, mas para uma grande maioria, porque nós temos no mapa astral não só o nosso signo solar, pode ser ascendente, Vênus, ou algum tipo de casa astral. Onde uma energia ou um elemento é muito mais forte, muito mais presente, apesar do nosso signo solar, neste caso ser o Capricórnio. Aqui realmente é, como eu vos digo, o mês de agosto, para uma grande maioria de vocês, é um mês de se deixarem ou de permitirem estarem abertos aos direcionamentos divinos. E o que são estes direcionamentos divinos? É aceitar as mudanças, é aceitar as situações que surgem na nossa vida. Não de uma forma, de ver as situações de uma forma positiva, negativa, desculpa, de uma forma negativa, mas trazer algum tipo ou tentar ver algum tipo de positivismo, mesmo que a mudança seja um pouco desagradável. Um pouco desagradável. Porque vocês têm depois, o Bambi, que é o traz, um toque suave, traz, a gentileza. Da vossa parte, tem aí a tal aceitação, se calhar a tal resiliência, que para a maioria de nós, será necessária. Porque, como eu digo, a carta do Falcão e a carta da Águia, e a do Cisne têm saído em muitas das leituras, que nos fala em mergulhar fundo nas questões, mas também este mergulhar fundo nas questões é para que a gente alarga a nossa visão e vejam as coisas não na perspectiva negativa, mas tentar ver na mudança ou na transformação o positivo que isso traz na nossa vida. Interessante, este mês de agosto para todos nós. Eu vou colocar, e não sei se conseguem ver, se calhar aqui, um bocadinho, eu vou arrastar a câmara um bocadinho mais para cima. Para que vocês possam ver as lâminas. Eu acho que com o tripé realmente as lâminas ficam mais visíveis. Eu comprei este tripé realmente para facilitar, porque muita gente gosta de ver as lâminas
e com a câmara baixinha é difícil. E então tive a ideia de comprar este tripé. É de estúdio fotográfico, mas serve para mim, é o que importa. Mostra, por favor, meus queridos seres de luz, através do tarô, mensagem para Capricórnio. O que é que se passa para Capricórnio? Qual é este direcionamento divino ou esta abertura ao direcionamento divino a qual Capricórnio necessita de estar preparado ou aberto, permitir o direcionamento divino na sua vida? Mostrem-me, por favor, quais as energias presentes para ou a partir de agosto para a vida de Capricórnio. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão. Mostrem-me, por favor, de forma clara e precisa. A energia com que vocês iniciam o mês, o que cruza a vossa energia, as vossas finanças, amor ou família, trabalho e estudos. Para quem trabalha, enquadra o trabalho, para quem estuda, enquadra o estudo, para quem não faz qualquer tipo de atividade neste momento, avança esta situação e o conselho da espiritualidade. Eu acho que conseguem ver, sim, a posição está boa. Fundo do deck, 10 de espadas. Há aqui o completar de um ciclo. E daí talvez a partir de agora vocês se permitirem. Ou permitirem a espiritualidade guiar-vos um pouco nesta nova jornada. Porque o 10 de espadas fala de completar um ciclo, há uma etapa à qual dá início ou a possibilidade de iniciar algo totalmente novo, mas com a experiência do passado, com a experiência do que foi vivenciado, neste ciclo, anterior. A nível de como vocês iniciam o vosso mês, a vossa energia. Oh, que lindo! O nove de bastos. Estão a ver esta vedação? É o nove de paus. E é a curiosidade de querer passar para lá. Para mim é quase como se vocês estivessem a sair de uma situação onde vocês colocaram uma proteção ou um limite de autoproteção. E que neste momento realmente vocês estão a querer, a criar a curiosidade de sair ou de baixar um pouco esta proteção. Porque às vezes este nove de bastos pode ser, quando é um muro demasiado alto, torna-se um autobloqueio. É uma proteção excessiva, não permite que a gente olhe para fora, mas também não permite que os de fora olhem para dentro. E aqui realmente este fim de ciclo faz com que vocês estejam a baixar a vossa proteção e a ter a coragem ou a curiosidade, de abrir ou de permitir novas oportunidades. E daí o tal guia, da espiritualidade. Porque aqui, se vocês repararem, é uma criança que tenta espreitar para o lado de fora para ver o que está para além da sua proteção, dos seus muros, dos seus limites. O que cruza a vossa energia? Ás de espadas, o criar novas ideias, o criar novos desejos, novos objetivos, ver as coisas de uma forma muito mais clara, porque o Ás de Espadas fala da verdade. Fala do triunfo, mas acima de tudo da verdade. E aqui é realmente como se vocês estivessem a ganhar a coragem, porque o cavaleiro Arturo, que a espada era para ele, todos os outros cavaleiros tentaram erguer esta espada da pedra e não conseguiram, porque era o momento exato para a pessoa exata. E aqui realmente é como se me mostrasse, a nível do vosso mês de agosto, é como se vocês vissem as coisas de uma forma muito mais clara. Trazer o tal toque gentil, porque ele não precisou de muita força para levantar esta espada. O toque gentil, e realmente criar novas ideias, estarem abertos a novas ideias, a novas oportunidades, a novas aventuras. Ter a curiosidade de algo novo, ou de se aventurar em algo novo. A nível das vossas finanças,
Vocês têm um imperador? Vocês têm um imperador? Aqui o imperador, a nível das vossas finanças, aqui fala-nos a realidade, ser realistas. Porque esta carta representa a história, o Rei Bainu, eu não sei se vocês conhecem a história do Rei Bainu, era um rei que queria, tinha uma celebração qualquer e então queria o melhor fato do mundo. E então houve um dos seus alfaiates que lhe fez tipo como uma roupa transparente e então conseguiu iludi-lo que realmente aquela roupa era a mais linda de todas e o que é certo é que ele foi um pouco na da ilusão e andou a passear depois pelo seu reino nu. Daí é que se diz o rei vai nu. Ou neste caso até tem o tal o Pipo que vai a cobri-lo. Aqui pede-nos um pouco de realidade. De realidade e também de liderança pela vossa parte, de tal o autocontrole, a liderança, a projeção, a lógica, mas de uma forma muito realista. Muito realista nas vossas finanças. Para que vocês não hajam de uma forma ilusória, às vezes. Em projetos, ou acharem que têm o. Não, é quase como se mostrasse aqui, porque às vezes o rei não, o imperador, às vezes, no lado negativo, pode-nos falar realmente de um certo descontrolo a nível de finanças. Daí eu dizer que esta carta para mim é como representasse o controlo, mas um controlo realista, uma profunda lógica a nível das vossas finanças. Para que vocês não hajam de uma forma meio que tola, como diz esta carta, um modo um pouco ilusório. Amor e família. Vocês têm a temperança, que é o anjo guardião. Aqui fala-nos da paciência, do toque suave, a temperança, o toque suave sobre a situação. Ou sobre algum tipo de sentimento ou situação que possa existir na vossa vida a nível de amor ou família, pede-nos também a sabedoria, porque a temperança é uma carta de alquimia, é trazer a sabedoria do que nós já vivenciamos do passado, o que nós aprendemos com as situações do passado e utilizar no nosso momento presente e às vezes no futuro também. Mas mais no momento presente, porque a espiritualidade fala muito no momento presente. Fala-nos para nós nos focar mais até no momento presente do que no passado e no futuro. E daqui é como se mostrasse realmente o aprendizado, tornar este aprendizado em sabedoria, de forma a trazer harmonia, compreensão e o tal toque suave. Que vos fala na carta das forças do espírito animal, para áreas familiares e áreas de amor. A nível de trabalho e estudos, ou estudos, vocês têm o 5 de copas. Este 5 de copas fala-nos sim da perda, mas aqui este 5 de copas é como se nos mostrasse neste deck. Depois da perda, há sempre a recompensa oculta. Estão a ver trazida pela espiritualidade, tem aqui a estrela, apesar de representar o 5 de copas, tem duas tartarugas que nos representa a lentidão das coisas, mas são coisas mais estáveis. Estas duas tartarugas é como se fossem as tais duas copas que estão por trás das costas, da personagem do tarot tradicional. E aqui realmente é algo que tem que ir. Algo que se tem que deixar ir a nível de emoção para poder encontrar algo mais estável, mesmo que venha de uma forma mais lenta, é algo mais estável e algo que poderá ser muito mais recompensador. Aqui podemos falar em situações de aceitar, às vezes, mudanças de trabalho ou perdas de trabalho, ou de estudos, mas. Com a certeza, e daí eu tive-vos dito no início da vossa mensagem, com a certeza
que não é o fim, que algo melhor surgirá na vossa vida. E por isso é que eu vos tinha dito a mensagem no início da vossa leitura. Não se foquem no negativo, mas sim tentem ver sempre o lado positivo nas mudanças e nas transformações que a vida nos traz. Porque a vida é uma constante mudança. Nada é permanente na nossa vida. E a forma como nós vimos estas mudanças, esta falta de permanência na nossa vida, é o que faz toda a diferença, a nível da nossa resiliência e da nossa aceitação. O conselho da espiritualidade. Vocês têm a força. Vocês têm a força, que aqui chama-se a Bela e o Monstro. E aqui a força é exatamente a coragem, a determinação para o novo. Para o novo, para iniciar algo novo. Aqui, a força normalmente no tradicional tarot é a senhora domina o lobo. Mas aqui neste deck, se vocês conhecerem a história da Bela e o Monstro, o monstro era alguém que se demonstrava frio, rude, mau. E a Bela acalmou através do seu toque suave, da sua gentileza, do seu amor. Conseguiu dominar, controlar às vezes os medos internos, a raiva, às vezes pelas mudanças que a vida nos traz, pela insatisfação que a vida nos traz. Este leão, para mim, é a tal mudança de vida que às vezes pode parecer dura, rude, difícil, complicada, mas com o tal toque suave, com o tal permitirem serem guiados, abrirem-se ao direcionamento divino, que nos leva à aceitação, à resiliência da vida e das situações que a vida nos traz, faz com que vocês tenham um autocontrole, não só em vocês, mas nas situações, nos acontecimentos repentinos que a vida nos traz. Vamos ver o que nos diz com o outro tarô, a clarificação. Mostrem, por favor, meus queridos seres de luz, clarificação para Capricórnio referente ao mês de agosto. O que me querem dizer referente a estas energias principais para Capricórnio? Mostrem, por favor, Capricórnio. Energia geral, clarificação. Clarificação, por favor, para Capricórnio. Gratidão. Mostrem, por favor, a energia principal, o Nove de Bastos e o As de Espadas. Enamorados. Aqui um novo início, mas um início que é feito através de uma decisão importante, uma decisão difícil. E esta carta aqui, o que é que nos volta a mostrar? A Bela e o Monstro. Apesar de ser os enamorados neste deck, é a Bela e o Monstro que vocês tinham aqui. A força. É o tal novo início, é quase como se mostrasse aqui o vocês terem a necessidade de controlar este novo início. Controlar, não a pôr resistência, porque quanto mais a gente põe resistência ao universo, mais o universo traz obstáculos de forma a que a gente traga a tal aceitação necessária. Ou às vezes o deixar fluir, permitir que a vida flua conforme a espiritualidade e o universo nos traz. Porque nós, quando, antes de virmos ao mundo, nós fazemos um pré-acordo, gente. E isto está nos estudos cabalísticos, que quando nós, antes de virmos à Terra novamente, o nosso espírito
porque nós somos todos espíritos, todos nós, espírito de luz, nós pertencemos todos ao cosmos, ao astral, e quando a nossa alma se separa da luz divina, nós fazemos um acordo. E este acordo é vir à Terra para fazer uma evolução específica na nossa vida. Uma evolução específica, espiritual. Não é carnal, é espiritual. Porque quando nós morremos, desencarnamos, o nosso espírito volta a subir ao universo, ao cosmo, e aí depois nós vemos a nossa própria evolução, e daí os tais ciclos e as eras do mundo. As diferenças que existem no mundo têm a ver com a evolução, não só com aquilo que nós aprendemos na Terra, mas tudo aquilo que nós levamos de ensino da Terra e depois transformamos em sabedoria e voltamos a vir à Terra para trazer mais experiências e mais sabedorias, e o nosso espírito vai se alterando e vai evoluindo até chegarmos a um patamar de evolução quase que suprema. Eu acho que para nós, seres humanos, alcançar a evolução suprema é algo que demorará, se calhar, muitos e muitos e muitos milhares de anos. Mas o que é certo é que nós damos, e eu considero cada etapa da nossa vida um passo em frente à nossa máxima evolução. Vamos ver o que é que nos diz mais. Mas isto para vocês entenderem, se calhar, melhor os acordos, das nossas vidas. Vocês deveriam, se calhar, entrar um pouco no mundo da cabalística. Ás de bastos e o 4 de espadas. E este novo início, lembra-se do 9 de bastos que eu ainda agora vos falei? Que é o vocês estarem a sair de algum tipo de situação limitante, de autoproteção, se calhar, excessiva, de vocês não olharem para a frente nem permitirem que os outros entrem na vossa vida. Está aqui o 4 de espadas, que representa exatamente isto: a pressão, o limite, a falta de movimento. E aqui esta falta de movimento é a tal desmotivação, ou a tal, às vezes, doença. Doença, isto é, mental, porque o 4 de espadas fala muito da doença mental, que tem a ver com a desmotivação, com a descrença do novo e das novas oportunidades. E aqui realmente o Ás de Espadas traz-vos as novas ideias, a clareza, a determinação de ir em busca de algo que traga novidades à vossa vida. Mesmo tendo que fazer algum tipo de decisão difícil, uma decisão onde existe, daí eu dizer, a tal determinação de autocontrolo ou de controlar. Mas este autocontrolo não é o controlar de forma a trazer a tal resistência que eu disse, é o permitirem-se, serem guiados nesta nova etapa, neste novo ciclo da vossa vida, porque leva-vos a algo novo, a uma paixão nova, a uma aventura nova, a uma motivação nova na vossa vida. Vamos, e tem a ver com a vossa determinação. 7 de bastos, a vossa determinação. Mostrem, por favor, o imperador nas finanças. Oh, já está aqui, ok, elas viraram. Vocês têm o 5 de espadas, o cavaleiro de ouros, 2 de copas e o 6 de ouros. A nível de finanças, há aqui, e o fundo do deck, vocês têm o carro. Triunfo, sucesso. Mas que vem com esforço, porque este carro é movido pelo salmão. O salmão é um peixe que, para prosperar ou deixar legado, ele tem que subir o rio contra a corrente para desaguar os seus ovos. E daí eu vos ter dito, há aqui que necessidade de ser muito claro, muito lógico, sem ilusão daquilo que vocês podem ou não podem, daquilo que vocês podem conquistar ou não, a tal verdade, de forma a fazerem, libertarem-se de conflitos, primeiramente, o 5 de espadas é libertarem-se de conflitos, abrindo-se a novas oportunidades. Pode-nos falar aqui realmente em algum tipo de aliança, de compromisso, que traz equilíbrio e estabilidade a nível das vossas finanças. Mas é como eu vos digo, há que ser muito realista.
ter as rédeas sobre a situação financeira, mas de uma forma verdadeira, de uma forma clara e precisa. Clara e precisa. Para vocês saírem deste conflito ou desta dificuldade, também pode ser uma dificuldade, para permitirem coisas novas e trazer novas alianças ou novas oportunidades que vão de acordo com vocês. Porque o dois de copas não é só alma gêmea, gente. O dois de copas, principalmente na área de trabalho ou finanças, fala-nos de parcerias que têm os mesmos objetivos, os mesmos ideais, os mesmos, como é que é dizer, os mesmos ideais, objetivos, almas afins, são pessoas que se complementam ou trazem um complemento uma à outra, de forma a trazer o tal dar e receber equilibrado, mas aqui é o equilíbrio, é o dar, é a harmonização, é o melhorar, nas vossas finanças. Amor ou família? O anjo guardião, por favor, para amor ou família. A lua, o mundo, ás de ouros, outro ás aqui. Vocês já têm três ases na vossa leitura: ás de espadas, no outro deck, ás de bastos e ás de ouros, neste deck, que está ao de cima. E a morte no fundo do deck. A nível de amor ou família, realmente, aqui pede a tal gentileza do toque, o tal aprendizado. O trazer algum tipo de paciência e compreensão, de forma, primeiramente, a ver as coisas de uma forma diferente, ver as coisas sem ilusão, ver as coisas novamente de uma forma, realista. Aqui também me pode falar da vossa própria manifestação em trazer algum tipo de solução, de direcionamento divino, de forma a trazer uma nova etapa. Um novo ciclo, mas que traga algo próspero a nível de amor ou sentimentos. A nível desta carta e a transformação, porque há aqui o finalizar uma etapa a nível de amor ou família, mas com sabedoria. Aqui, para quem tem um relacionamento, é quase como se as vossas orações de harmonização. Ou tal sabedoria, a invocação pela espiritualidade, trazer-vos a vocês a sabedoria necessária de forma a manter o relacionamento que têm, mas a trazer um ciclo novo, uma renovação no relacionamento a qual vocês possam ter, de forma a trazer uma renovação, mas uma renovação que traga prosperidade. A prosperidade a nível de sentimentos, a nível de estabilidade, a nível de harmonia. A nível de compreensão entre vocês. Para pessoas que estão sozinhas, solteiras, aqui fala-nos realmente em a necessidade de trazer algo novo ou querer trazer algo novo, a abertura para algo novo. Lembre-se que eu falei nisto no início da vossa energia, de vocês realmente estarem a baixar a vossa proteção, o 9 de bastos. Pode-nos falar aqui em inícios novos com pessoas totalmente diferentes daquilo que vocês. Normalmente escolheriam como parceiro ou parceira. Pode-nos falar de diferenças de idade, diferenças de cultura, diferenças de nacionalidade, mas o que leva-vos a um início, mas um início estável, porque o ás de ouros representa sempre um início estável, próspero, e de sucesso, na área à qual se apresenta. E neste caso é amor ou família, que vos leva à curiosidade do novo. A morte aqui volta-nos a trazer a tal curiosidade, como tinha no 9 de bastos do outro deck. É o finalizar um ciclo, abrir-se à oportunidade de um ciclo novo, porque existe, ou é como se nascesse aqui uma certa motivação, curiosidade de experimentar algo novo e de ir atrás de algo novo. A nível de trabalho ou estudos, Cavaleiro de Bastos, o de Pendurado, e o Rei de Espadas.
Fundo do deck, a força. Novamente aqui a força. A tal coragem, a tal determinação de ver esta situação de uma perspectiva diferente. Não é para vocês ficarem parados, desmotivados, como eu falei no início da vossa mensagem. Não é para vocês ficarem desmotivados ou parados, ou a lamentarem-se daquilo que vocês possam ter perdido ou ter que trocar. Mas sim é algo que vos tenta impulsionar através do guia espiritual. Em ter motivação para experimentar algo novo. Algo novo. Com muito mais preparação, porque o Rei de Espadas fala da lógica, fala da inteligência, fala da planificação, da preparação que vos leva a esta perda ou este sacrifício, se assim o quiserem dizer. Mas é realmente a impulsionar-vos. Para que vocês se movam para algo novo, com uma perspectiva diferente e principalmente muito mais preparados, com maior planificação e com maior preparação para o novo que vem na vossa vida, com a tal coragem, determinação e olha o que está por debaixo da coragem. Ás de espadas para as novas ideias. Para as novas ideias, os novos inícios, e há que saber definir aonde está o limite que vos prende. O cortar, este cortar desta teia, esta teia é tipo aquela rede que a gente vê nos filmes, às vezes, quando eles querem prender um animal. Ou prender as pessoas que eles escondem na terra com folhas e depois as pessoas pisam aquela rede e sobe na árvore. É esta rede que está aqui, é o cortar algo que vos aprisionou através de novas ideias, através de novos ideais, através de novos objetivos e através de uma mente clara, à qual vocês precisam depois da tal força, da tal determinação para controlar medos ou incertezas. Ou mesmo algum tipo de resistência externa. Vamos ver o que é a força, o conselho da espiritualidade. Para mim, a força, esta carta significa o tal Bambi, o trazer o toque suave. Porque às vezes a força, não é preciso força física para nós controlarmos uma situação, ou uma força mais autoritária. Às vezes nós conseguimos controlar as situações de uma forma suave, de uma forma gentil, sem colocar, às vezes mais lenha na fogueira e sim a colocar água para que as coisas não fervam de uma forma excessiva. Foi a imagem que me deu uma fogueira, o tacho com a água e o colocar água na fervura para que aquela água não saia fora. A morte, a tal curiosidade do novo, o novo ciclo, a rainha de espadas. A rainha de espadas é a decisão. É o rei faz a planificação. Planifica, prepara, traz a tal lógica, a tal inteligência, mas a rainha. Quando traz já a planificação, a preparação, o planeamento, executa. Executa. Executa de uma forma muito direta, sem muito margem para dúvidas. E o Rei de Bastos. O Rei de Bastos. O Rei de Bastos é alguém que traz motivação. Rainha de Copas no fundo do deck. Aqui é quase como se me mostrasse se vocês estão realmente a abrir de novo o vosso coração, porque esta Rainha de Copas ela tapa a sua copa e aqui é a coragem necessária para abrir o vosso coração, porque ou vocês ao abrirem o vosso coração depois desta etapa, deste ciclo difícil, que o 10 de Espadas é um ciclo difícil, vocês terão, é como se vocês tentassem realmente abrir lentamente o vosso coração a coisas novas e oportunidades novas. E isto faz com que vocês iniciem um ciclo com muito mais determinação,
com muito mais sabedoria e com motivação, porque este rei de Bastos fala da motivação, gente. É, o rei toma a decisão de ir atrás daquilo que realmente o motiva, o conquista, o impulsiona a fazer. O impulsiona a fazer. E se esta situação for em relação aos tais relacionamentos que eu ainda agora falei, que são pessoas totalmente diferentes uma da outra, tem muito a ver aqui com a Rainha de Espadas e o Rei de Bastos. Elemento ar. E elemento fogo, que por mais que diferentes que sejam, o fogo incentiva, ou fogo não, o ar incentiva o fogo. Se vocês tiverem uma fogueira, se estiver vento, o fogo não aumenta. Apesar de ser elementos totalmente opostos, complementam-se. E eu ainda agora tinha-vos dito aqui nas finanças, complementam-se. É como se viesse aqui realmente um ciclo novo da vossa vida que traz transformação, que vos pode unir a nível de trabalho ou a nível até mesmo de relacionamentos, porque está ali o ar de ouros e o mundo, com situações ou pessoas totalmente opostas de vocês, mas que no entanto complementam-se, como eu tinha dito nas finanças, que têm os mesmos objetivos, crescem um com o outro. Ou ajuda ao crescimento e à evolução um do outro. E a força neste deck é exatamente isto, pessoas totalmente diferentes, mas que depois, quando se entendem, quando se compreendem, quando se unem, são um casal forte, ou são um casal, ou uma conexão, ou um vínculo, ou um contrato realmente forte, porque é um complemento ao outro, ou dá força ao outro. Linda a vossa mensagem, linda a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, à vossa energia, à vossa situação, ao vosso momento. Caso sintam que há algo aqui que vocês ainda não conseguem enquadrar, soltem ao universo. Antes de me despedir, eu quero agradecer a todos vocês, do fundo do meu coração, pelo vosso apoio, pelo vosso carinho, pela vossa. Pelo vosso cuidado para com o canal, para comigo, mas acima de tudo quero-vos agradecer pela vossa paciência nestas últimas 3, 4 semanas devido à mudança que eu fiz de casa. Eu agradeço profundamente, agradeço a vossa paciência, o terem-me dado tempo. E esperarem pelas mensagens, uma vez que era complicado fazer várias mensagens, e às vezes houve dias que eu não fiz porque não tinha tempo e estava super cansada também. O meu muito, muito obrigado por tudo, pelo apoio que vocês dão ao canal e pelo apoio que me dão também a mim. O meu muito, muito obrigado. Fiquem bem, até à próxima. Obrigada.